feriadão aí e muita gente já tá pensando no pagode. Chega mais perto de mim, faça de conta que eu sou seu namorado. Pra maioria das pessoas, música é sinônimo de alegria e festa. Mas atrás de quem canta, tem muita gente trabalhando e levando a sério a profissão. Geralmente, um show, a gente trabalha com uma equipe de 24 a 27 pessoas. Existem bandas que envolvem 40, 50 pessoas que são sustentados daquele cachê que todo mundo acha que o artista está milionário, não é? E a vida do músico não é só alegria. Além da rotina pesada, existe uma outra dificuldade: ser reconhecido como qualquer outro trabalhador. Tudo que eu tenho é no nome da minha esposa, porque a gente não tem como comprovar o que ganha, entendeu? Só para você ter uma noção. Segundo a Ordem dos Músicos do Brasil, são cerca de 8 milhões de pessoas que dependem da música no país, entre cantores, compositores, produtores e técnicos. Todos tinham a mesma dificuldade em comprovar o vínculo profissional, já que a legislação era antiga, da década de 60. Uma portaria publicada pelo Ministério do Trabalho pretende acabar com esse problema. A portaria criou a nota contratual, um documento que vai dar segurança jurídica para os contratantes e os músicos. Vai servir, por exemplo, como comprovante de renda e também para cálculo previdenciário. Já pode se aposentar pelo INSS, com o tempo de contribuição, também como músico. Então, nesse caso, por exemplo, ele vai comprar um imóvel. Qual que é a garantia que o banco pede? A comprovação de renda. É a nota contratual, que agora é obrigatório. Outra novidade, quem dá aula de música também vai ter que possuir formação acadêmica e registro profissional. Quem acaba de sair da faculdade, que é profissional nessa área, não tem espaço de trabalhar, porque aquele espaço está sendo tomado por gente que não é licenciado. Então a ordem realmente está passando uma circular, né, junto com a Secretaria de Estado, informando que todos os professores têm que ter licenciatura ou a carteira da ordem. Jenner Melo é compositor, duas indicações ao Grêmio Latino, e produtor de artistas como Simone Simaria, Zé Neto e Cristiano e Jerry Smith. Ele também acredita que a nova portaria vai trazer mais segurança jurídica para a categoria. Essa portaria aí vem para trazer para a gente credibilidade, vem para trazer para o mercado confiança, e eu acho que vem em boa hora. Estamos muito, muito felizes com essa portaria.